Com ousadia de cumprimentar. Obrigado. Como está? É que estamos aqui com um grupo polaco. Polaco. Sim. E queria só pedir dois favores, que desse para a palavrinha. Só dois minutos. Eu não sei polaco. Isso, mas francês sabe. Sabe francês, certeza. Como sabe, eles são muito religiosos e fizeram questão de vida. São alunos de uma escola de perto de Cracóvia. E vieram, quiseram vir hoje a Fátima, mesmo visitar Fátima, então impressionadíssimo. E por outro lado, trouxeram também uma imagem de Nossa Senhora, que eles queriam levar benzida para pular na escola deles. Mónica, francês? Mónica, tem a casa de meu que eu vou só ali comprar umas velas. Vamos lá roubar-me, porque um bocadinho de mas eu não resisti. Não resisti. Sim. Conforme quiser, não tem problema nenhum. É. Mas o senhor, se isto me fala para ti, o que eu sei? Não sei. Casimiro. Yes. Lá com o bishop de Lubango. Lubango, Angola. Angola. Sempre. É o professor Casimiro que vem, é um dos responsáveis do grupo. Do grupo, sim. E a Mónica, eu acho que ele é Mónica. Over there, waiting for another student with Cláudia. Então, como é que eles conhecem então? Então, eu sou professor de uma escola, mas o professor Fernando Pinto, que é aqui o nosso fotógrafo, em Lisboa. E este é um projeto que eu comênio, que junta várias escolas da Europa. Estiveram até ontem connosco uma escola de Espanha, uma de França e uma da Eslováquia. Foram ontem embora. Só a Polónia quis ficar para vir a Fátima hoje, propositadamente. E eu agora não resistia, porque sei quanto isto também é importante para ele estar... Já está com muita pressa, passou ao almoço. Era só a Mónica vir. Senhora, vai, professora, vai, prego. Pronto, presto. Presto. Angola. Está ótimo, presto. Está cheio de gente. Outro dia encontrei uma antiga aluna minha que é... Monsinho, que está em Porto Alegre. Ah, bonjour. L'archevêque de Lubango. Oh là là. Angola. Angola. Je l'ai prié. Je l'ai prié de... De vous donner deux mots, ok? Et de vous bénir votre vie. Merci, c'est très gentil. Merci. Oh, alors, on vous invite en Pologne. Vous venez quand en Pologne? Ah, si, oui. Bien sûr, tu l'as avec moi. Il faut marquer hein, la visite. Elle vous invite à aller en Pologne. Oui. En Polonie. Oui. Hein? Quand vous voulez. Peut-être, peut-être, on ne sait jamais, on ne sait jamais. Je ne comptais pas être ici avec les Polonais, je suis là. Je ne comptais pas avec vous, je suis au cas. Où est-ce que vous avez votre vie? Sabe, já, je m'en tente, figure, ok? Ah, si, si. On a plein de choses, parce qu'ils ont acheté des choses pour les parents, grands-parents, pour les ancêtres, pour les amis. Eles compraram uma recordação e assim ficam com a Nossa Senhora lá na capela da escola deles. Pronto, faziam questão de ele levar bem a vida, portanto, sei que tem todo o gosto. Senhor, dignai-vos abençoar esta imagem, que sejam os polacos que vêm dar para o nosso coração para nós. Sabemos como é que João Paulo II honrou aqui a Fátima. E a sua lembrança seja para todos nós estímulo de vencer de todas as dificuldades da vida que pudermos. Tudo isso vos pedimos do nosso Senhor Cristo, que vos pedimos que vos pedimos que vos pedimos que vos pedimos. Amém. Muito obrigado pela sua amabilidade e aproveito o convite para ir à Polónia. À Polónia, sim, senhor. E antes. Mas a minha de Rosário é também blessed now. Sim, sim. E em Lisboa também tem uma casa aberta. Eu estou na escola de Angola. Está bom? Está bem. Tempo lá. Gente, está bem.
Au revoir, merci.